Olá pessoal, meu nome é Wagner Oliveira. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo da segunda temporada da série Números na versão estreia. Hoje é a vez do número 18. É a partir do número 18 que eu vou fazer um desenho bem legal de se ver. Vai ser um desenho mais simples, porém eu tenho certeza que vocês vão gostar do resultado final. O desenho de hoje é um desenho bem comum entre os desenhistas. Quando nós vamos fazer esse tipo de desenho, sempre pensamos na mesma estrutura, nas mesmas características, porque nos baseamos naquilo que é real. Você que está acompanhando a estreia em tempo real, na sua opinião, que desenho é esse? Escreva aí no bate-papo. Muito obrigado a todos vocês que estão acompanhando a estreia, deixa aquele joinha, se inscreva no canal se não for inscrito e até o final do vídeo, Shalom!
E o nono vídeo da segunda temporada da série Números na versão estreia está chegando ao seu final. A partir do número 18 eu fiz esse lindo boneco de neve. Muito obrigado pela presença de todos e até a próxima estreia!